Benguela é uma província que fica no litoral, é uma província que tem, das províncias que tem mais cidades em Angola, Benguela tem quatro cidades, tem uma área metropolitana e tem 2 milhões e aproximadamente 500 mil habitantes. estão implantadas todas as todas as religiões lá na província de Bengala e a igreja adventista está a construir um grande templo onde eu nos primeiros dias também dei o meu contributo mesmo não tendo não sendo membro da igreja adventista eu levei e dei o meu contributo ainda na raiz da construção do novo templo que está a ser erguido na província de Bengala que vai ser um templo maravilhoso. O que me passou pela cabeça quando me foi feito o convite é que uh, seria algo inédito porque eu nunca tivera tido um, um, feito um estudo uh, profundo da Bíblia. Então, para mim, foi algo que me encantou e que me deixou espetante né? uh, na ânsia de aprender muito mais acerca da palavra. Há uma coisa que eu, que, eu, que eu gosto sempre de dizer, uma frase: no meio de 100 pessoas, se tiver uma pessoa positiva, vai contagiar 99. Então é muito bom. Não é, não é só falar, temos é que praticar. Porque a prática é o critério valorativo da verdade. Bíblia Fácil Angola O plano da salvação não foi um plano tardio, estabelecido por Deus após o homem pecar. Mesmo antes do pecado, Deus já havia estabelecido. Quando Adão e Eva pecaram no jardim do Éden e perceberam que estavam nus, Deus então precisou matar um animal para que eles fossem vestidos com peles de animais. Esse primeiro animal morto no Éden já indicava que um dia o Messias viria dar a sua vida para que todos nós pudéssemos ter uma segunda chance. No programa de hoje, vamos aprender sobre a salvação. Como eu e você podemos ser salvos. Está começando o seu programa Bíblia Fácil. Olá, seja bem-vindo ao programa Bíblia Fácil, agora Angola. Nós estamos aqui em Angola, na cidade de Lubango, no Pululuqua Resort, com um grupo de amigos angolanos que vieram aqui de várias províncias para essa nova temporada do programa Bíblia Fácil. E você no Brasil, você aqui em Angola, é muito bem-vindo a esse programa semanal de estudo da Bíblia. Semana passada, nós apresentamos um pequeno videozinho com os nossos convidados. Talvez você não assistiu o programa 1 dessa temporada Angola, então eu quero apresentar para você brevemente os nossos convidados. Eu vou começar aqui do meu lado esquerdo com a Alice Filomena Pascoal. Ela vem lá da província de Benguela. Ela é licenciada em História, mãe de três filhos. Filomena, seja muito bem-vinda ao programa, viu? Obrigada, pastor. E aí qual é a sensação de estar aqui participando do programa Bíblia fácil, estudando a Bíblia com a gente? É, é sempre um aprendizado, é uma sensação boa, da paz espiritual, paz na alma. Estamos aqui aprendendo, muito bom mesmo. Você é muito bem-vinda, viu? Obrigada. Obrigado por sua presença, certamente vai ser uma grande contribuição para o nosso programa. Nosso próximo convidado vem da província de Namíbia. Ele é pastor da Igreja Convenção Igreja Evangélica de Angola, um movimento pentecostal aqui de Angola. Meu amigo pastor Tati Panzo, tudo bem pastor? Muito obrigado. Tá tudo Gostei bem. da sua camisa aí, viu? Como você chama esse, esse essa gola aí? Tem um nome? Gola pastoral. Gola pastoral. Sim sim. Que coisa chique. Depois eu vou criar uma dessa também, viu? Será que eu <laughs> <Sem> consigo. Problema, senhor. <laughs> Seja muito bem-vindo, viu? Uma alegria receber você aqui. Muito obrigado. Quer mandar um abraço para os membros da tua igreja lá? não tem problema, um abraço e cumprimento também eh, os membros que estão lá no Brasil no um templo, novo templo, uh -huh. pelo carinho de nos enviar aqui os homens de Deus, compartilhar a palavra de Deus com os angolanos. Muito obrigado. Que bom. Obrigado, pastor. Pastor Tati, por estar conosco aqui, viu? Obrigado. Nossa próxima convidada é uma médica, né? É a doutora Maria da Conceição Pedro Canga. Doutora Canga, ela é Formada em medicina interna, ela estava me explicando que é o tratamento de adultos, né? Ela é, é especializada nesse tratamento de adultos. E ela cuida também de um ministério chamado Atalaia. É isso mesmo, doutora? Sim, é mesmo isso. O que pastor. faz esse ministério Atalaia? O ministério Atalaia está vocacionado a levar o evangelho de Cristo para as crianças. Porque ah. nós sabemos perfeitamente que mesmo o próprio Jesus se preocupava com as crianças. E nós vimos as nossas crianças dispersas. Então as crianças é o futuro da manhã. As crianças é a continuidade da manhã. Então a vocação de, desse ministério é levar a palavra de Deus nas criancinhas. Doutora Canga, muito obrigado, viu? E aí tá muito bem trajada. Como é que tem o um nome essa vestimenta? Sim, este é, é, é o nosso vestuário a, africano. É, eu sou natural do norte, da província do Uige e nós vestimos desta forma. Muito lindo, viu? Que bom. Obrigado. Muito bom ter você com a gente também, viu, doutora? Obrigado. Sim. Nosso próximo convidado, temos agora um casal, é o doutor Carlos Miguel Vasconcelos, né? Ele é administrador, uh, funcionário público, né? agora está reformado, né? aposentado, vem da província de Huila, e aqui mesmo da cidade de Lubango, onde nós estamos. É isso, Carlos? Sim, senhora pastor, e aí o que Sou está seu. achando desses primeiros dias aqui no programa Bíblia Fácil? É uma grande experiência, um novo aprendizagem. Mas que estamos bom! Estamos muito satisfeitos por isso. Quem é que acordou de manhã hoje com zebras na porta da casa? Foi você? É? <laughs> foi quem que foi? Alguém acordou hoje? Ah, foi o Mário, né? Acordou e já viu zebras, é né? Zebras, é, Nós é. estamos aqui num resort aqui é, em o resort Pulo aqui em Lubango. E nós estamos num ambiente muito lindo, né, com vários animais. Hoje, vindo para cá para as gravações, eu encontrei um jacaré. Felizmente, ele estava preso, viu? Mas foi uma, uma experiência fantástica. E Você vai conhecer aí no programa Bíblia Fácil várias dessas imagens. Dr. Carlos, seja muito bem-vindo, viu? Muito obrigado. Acompanha o, o Carlos, a sua esposa, a Maria Ana Vasconcelos. Ela também é da província de Willa, onde nós estamos aqui em Lubango. É psicóloga clínica e atende no Hospital Central de Lubango. Seja bem-vinda, doutora. Obrigada, pastor. O que está achando? Né? Já estamos há uma semana juntos, né? agora é a segunda semana juntos. Estou achando muito bom. É... A experiência é muito boa. Estou adquirindo muitos conhecimentos. E muito bom. Estou achando muito bom. Que bom. Seja muito bem-vinda, viu? Obrigada, pastor. Obrigado por ter atendido o nosso convite. Nosso próximo convidado é o Vitor Moita. O Victor, ele tem formação em administração do território, professor universitário, né? também teve funções políticas aí, né? fiquei sabendo. É verdade, senhor pastor. Fale para mim um pouquinho da sua carreira política aí. né? Olha, comecei muito jovem a carreira política e desempenhei vários cargos a nível da governação da província de Benguela, de onde eu venho, uhum. uma província muito bonita. E esses cargos políticos cheguei ao patamar de vice-governador para okay. a técnica da província de Benguela. Uhum. E tem sido uma experiência bastante agradável estar aqui perante o pastor e a sua equipa, desde já que eu agradeço imenso, aprender mais uma vez uh, a palavra de Deus, no sentido de transmitir não só a minha família e levar algum conforto também para ela, Uhum. e de certeza absoluta que vou levar também para os meus estudantes que bem, na que faculdade bom. que bom né Sim. tem vários alunos lá na faculdade né muito obrigado Vitor Moita por sua presença em nosso programa também nosso próximo convidado agora também temos um outro casal estamos recebendo aqui a, é o Mário Fernando Moisés Java ele é graduado em física também professor hoje está reformado é também da província de Huila aqui de Lubango professor Mário tudo bem tudo. Ótimo. Que alegria poder receber. Então hoje você acordou com zebras na porta da sua casa lá do seu quiosque lá. Algumas zebras foram despertar e saudar-me. <laughs> e saudar, né? Exato. Mas que lindo, viu? <laughs> Espero vê-las em breve também. Estamos só chegando aqui no no resort, <laughs> né? Okay. Professor, um abraço para os alunos lá, né? Você também teve tantos alunos aí que você selecionou, né? De facto. Tive, pronto, tive a possibilidade de formar muita gente. Uh, mas neste momento descartei, estou aposentado, melhor, uhum. e como tal, dedico-me a minha vida pessoal, a família, que é mais importante no fundo, e também dedico-me à vida pastoral, digamos. Uh, nós os dois somos responsáveis por uma das igrejas aqui na, na província da, da Willa, que é a igreja... Redenção Pentecostal, estamos à cabeça dela e, e não é fácil, né? Sim, não é fácil não levar desafio. a palavra aos outros, pronto. mas estamos a cumprir a missão. E como ele falou bem, valoriza a família e quem o acompanha né? é a esperança Java esperança Java, um nome bonito, né? Ele disse outro dia para mim que ele tem muita esperança, né? Porque ele tem você como esposa, né? É verdade. <laughs> esperança, a esperança é a última a morrer. A Esperança é jornalista, aqui também da, da província de Willa Bom termos uma jornalista né, em nosso meio aqui, né? É. Para nos ajudar né, na correção das matérias, etc. né? É, de alguma forma. De alguma forma. Sim. Seja muito bem-vinda, viu? que está achando aí? É a segunda semana que a gente está junto, né? Estudando a Bíblia aí. Está é. gostando? É sempre um, um aprendizado e a expectativa de aprender ainda mais cada dia aprende-se mais que bom viu seja bem-vindo esperança alegria tê-la com a gente tá Obrigada. bom obrigado e temos aqui também o Pedro Ismael Canga sim. é psicólogo clínico também de ben... ele é de Benguela da província de Benguela sim, sim. tudo bem Pedro sim pastor eu, eu perguntei ah, para Pedro qual era a situação civil dele ele me disse como é que ele falou eu, eu fiz o quê promessa não Fiz a apresentação. Apresentação. Okay. E aí ele estava me explicando o que ia que é fazer a apresentação, né? Ok. Mas você se comprometeu já com a pessoa, é isso? Sim, sim. Ok. okay. Nós não temos esse estágio lá no Brasil, né? De apresentação, mas que curioso, né? Pedro, seja muito bem-vindo. Tá sim, bom? obrigado, pastor. E as suas participações serão muito bem-vindas okay. também. Tá okay, bom? Também. E você que está aí nesse querido país de Angola? Não importa a província que você esteja, até onde eu sei são 18 províncias, qualquer uma dessas províncias que você está, você é muito bem-vindo. E se você quiser estudar a Bíblia com a gente também, vai, eu quero mostrar para você agora um telefone, melhor, um WhatsApp, onde você poderá fazer o curso Ensinos de Jesus com a gente. Está aqui o WhatsApp, é mais 5561 983 260 192. Pega esse número. Salva no seu smartphone, você pode salvar com o contato Bíblia Fácil, que é o nome do nosso programa. E você vai mandar para esse WhatsApp uma mensagem. A mensagem é Estudo Bíblico. E quando você mandar essa mensagem, você vai começar a receber perguntas bíblicas para você responder. E as respostas, letra A, letra B, C ou D, falso, verdadeiro, etc. E você estuda a Bíblia através do WhatsApp. Agora, se você quiser ter acesso, a esse guia impresso que aqui estamos usando, os 18 temas do programa, você pode acessar o site novotempo.com barra angola e você vai conhecer formas de adquirir esse material, não comprar. Ele é gratuito, nós vamos dar gratuitamente para você, tá bem? Você que está no Brasil, você pode ligar para o telefone 0 operadora 12 um em horário comercial e pedir o seu estudo, ou então acessar o blog do programa, Novotempo.com.br. Bíblia Fácil. E no Brasil, nós mandamos pelos correios para a sua casa, em qualquer lugar. Tá bem? Lembrando que quando você termina de fazer esse estudo, se você devolver para nós o questionário, você ainda vai ganhar esse DVD aqui, ó, o DVD ensinos de Jesus, que nós gravamos lá em Israel, Egito e Palestina. Gravamos esse DVD com muito carinho, com os mesmos, os mesmos temas do estudo. E o nosso grupo aqui de convidados vai depois receber de presente esse DVD que nós gravamos lá em Israel com os 18 temas que estamos estudando aqui, tá bem? Pega a sua Bíblia. Vamos juntos estudar nosso segundo tema, o que Jesus ensinou sobre a salvação. Mas a gente aqui não gosta, né? Não tem o hábito de começar a estudar esse livro sem antes fazermos uma oração. Então vamos orar? Pai de amor, Obrigado por estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos a Tua palavra. Que o teu bom e Santo Espírito nos conduza e que nós entendamos a tua vontade para a nossa vida. Oramos em nome de Jesus. Amém. Todos aqui nós já estamos aqui com nossas Bíblias em mãos para o tema então da salvação. Nós vamos estudar sobre o que Jesus ensinou sobre salvação. Agora a pergunta é: nós precisamos ser salvos? Salvos de quê? Nós precisamos ser salvos? Salvos de quê? Bom, vamos então voltar ao Gênesis capítulo 1, verso 1. Lá diz: No princípio criou Deus os céus e a terra. Então, Gênesis 1 descreve a criação do mundo. Gênesis 2 fala depois da criação do homem. Então, nós temos aí a formação do planeta, a natureza, os astros, os animais. E então Deus criou o ser humano para habitar esse planeta. Agora, o ser humano ao ser criado por Deus, Deus tinha um propósito. Qual era? Que esse ser, criado a sua imagem e semelhança, o primeiro casal, Adão e Eva, eles vivessem eternamente. Então Deus queria que o homem vivesse eternamente. O homem não foi criado para morrer. Só que esse homem criado aqui nesse planeta... Para que ele pudesse ser integrado à família celestial, ele passou por um teste, ou teria que passar por um teste. E o teste aparece aqui, em Gênesis capítulo 3, versos 16 e 17. Pediu, Mário. Você pode, Mário, ler para a gente esse texto, por gentileza? Gênesis capítulo 3, versos 16 e 17. Aqui nós temos o registro do teste que Deus fez ao homem. Caso fosse aprovado, ele seria integrado à família celestial e viveria eternamente. Vamos ver qual foi o teste? Mário, por gentileza. E o Senhor Deus lhe deu esta ordem. De toda a árvore do jardim comerás livremente, mas do da árvore do conhecimento do bem e do mal não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Obrigado, Mário. Aqui, corrigindo, não é o capítulo 3, é o capítulo 2 de Gênesis. E aqui no Gênesis nós temos duas árvores mencionadas por nome. Você tem a árvore da vida e você tem a árvore do conhecimento ou da ciência do bem e do mal. O teste para Adão e Eva foram: vocês poderão comer de todas as árvores do jardim. Mas desta árvore do conhecimento do bem e do mal, vocês não comam dela, porque no dia em que dela comerem. Comerdes, certamente morrereis. Então, esse verso já ensina para mim e para você uma coisa muito interessante: o homem é mortal. O homem não é imortal. Se ele comesse do fruto, ele poderia morrer. Só Deus é imortal, diz a palavra. Deus é imortal. O homem é mortal. Ah, então, o teste foi dado. E você conhece o resultado do teste? Eva se afastou de Adão, comeu do fruto. Levou para o homem, ele também comeu e o pecado então foi introduzido em nosso planeta. O apóstolo Paulo, escrevendo a sua carta aos Romanos, ele vai fazer referência a esse evento dizendo o seguinte: Portanto, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, esse homem aqui no caso é Adão, e pelo pecado a morte, assim também a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. E há um verso bem conhecido da Bíblia, né? Quando Paulo diz que o salário do pecado é o quê? É a morte. Então quem peca tem que morrer. Adão e Eva pecaram, e o destino certo deles seria a morte. Mas então Deus idealizou um plano de salvação. E o apóstolo Paulo, em Romanos 5,17, explica um pouquinho desse plano. Olha o que diz Paulo: se pela ofensa de um e por meio de um só. Reinou a morte, muito mais os que recebem a abundância da graça e o dom da justiça reinarão em vida por meio de um só, a saber, Jesus Cristo. Então, Paulo está explicando: se através de Adão todos nós nos tornamos pecadores e merecemos a morte, através de Cristo todos nós podemos ser justos e ter a vida eterna. É por isso que Paulo considera Jesus o segundo Adão. Então, aquilo que nós perdemos no primeiro Adão, nós podemos ter de volta no segundo Adão. Aquilo que nós perdemos por causa do pecado, ele nos será devolvido o direito da vida eterna por aquilo que Cristo fez por nós. Então, já, no, já em Gênesis, e depois Paulo vai refletir sobre isso. Ficou claro de que toda a humanidade estaria fadada à morte, mas Deus não foi pego de surpresa. E ele elaborou um plano para que o homem pudesse ter vida e vida eterna. Esse plano chamamos de salvação. Então, o que é que a Bíblia ensina sobre salvação? Ensina que o homem pecou, merecia a morte, mas Deus estabeleceu um plano para dar para mim e para você direito a viver eternamente. Você que está me assistindo aqui em Angola, no Brasil, eu queria dizer para você o seguinte: o maior direito que nós temos como seres humanos é o direito à vida eterna. E esse direito foi conquistado por Jesus Cristo num plano da salvação que foi estabelecido por Deus. Conhecer o plano da salvação e tomar a decisão de aceitar a Cristo como Salvador e viver esse plano de salvação. É o maior privilégio que o ser humano pode ter. Porque se eu e você perdemos a vida eterna, nós teremos perdido tudo. Se eu e você perdemos a vida eterna, nós teremos perdido tudo. Então, a primeira coisa que nós devemos estar bem conscientes é a seguinte: nós não estamos aqui por acaso. Nós estamos nessa vida como um teste. E aqueles que forem aprovados no teste receberão a vida eterna. Aqueles que forem reprovados no teste receberão a morte eterna. O ser humano só tem dois destinos: vida ou morte. Então, se você não se interessar por esse assunto, você já está caminhando para a morte. Se você não pesquisar esse livro e entender como Deus salva, ou o que eu preciso fazer para ser salvo, você já está caminhando para a morte. É por isso que nós estamos aqui. Para juntos aprendermos da palavra de Deus, para juntos entendermos o que eu preciso fazer para ser salvo. Porque o ser humano não é salvo automaticamente. Eu sei que vocês deixaram suas funções, seus trabalhos, suas famílias, para estarem aqui no Bíblia Fácil. Mas eu digo para vocês com toda certeza: cada hora que você vai passar aqui no programa, longe da sua família, longe das suas atividades, você tem aqui uma hora tremendamente produtiva. Porque você pode, pela graça de Deus, entender perfeitamente o plano que Ele tem para o ser humano e para a sua vida. E não há nada mais especial que isso. E é por isso que você que está em casa me assistindo, talvez em uma igreja aqui de Lubango, aonde quer que você esteja no Brasil, aonde quer que você esteja, se você tira semanalmente esta hora para o Bíblia Fácil, você está fazendo a melhor coisa que você pode fazer. É entender mais desse livro e entender o plano da salvação. Agora, como é que nós podemos ser salvos? Todos nós estamos fadados à morte. Agora, como é que o ser humano pode ser salvo? Vamos então para o evangelho de João, capítulo 3, verso 16. Esse é um dos versos mais lindos que nós temos na Bíblia. João, capítulo 3, verso 16. Está aqui na página 700 e três. Melhor, 709. 709. 709. Olha aqui, João 3,16, na página 709. Acompanhe comigo a leitura. Porque Deus amou o mundo de que forma? De tal maneira que deu seu Filho unigênito. Para que todo aquele que nele crê, não o quê? Pereça. O que é perecer? Morrer, mas tem o que? A, a vida eterna. A Bíblia diz assim: eis que põe diante de ti dois caminhos, a vida e a morte. Escolhe, pois, o que? A vida para que vivas. Meu amigo, você não tem um terceiro destino. Você só tem dois caminhos: é a vida ou é a morte. E se você não se preocupar com esse assunto, você já escolheu o caminho da morte. Agora, se você valoriza as coisas espirituais, se você gasta tempo com a Bíblia, você está escolhendo o caminho da vida. Então só tem dois caminhos. Agora, qual foi o plano que Deus estabeleceu? Deus amou o mundo de tal maneira que Ele fez o quê? Ele deu. Quem Ele deu? Seu filho. Seu, filho, seu único filho. Então, o plano da salvação estabelecido por Deus incluía um sacrifício expiatório. Jesus viria a morrer em nosso lugar. Eu queria chamar você a reflexão num texto muito interessante de Gênesis. Você está lembrado que quando Adão e Eva pecaram, eles perceberam que eles estavam o quê? Nus. E o que eles fizeram? Cobriram-se. cobriram -se com quê? Folhas de figueira. Mas a folha de figueira com pouco tempo apodreceu. E o que aconteceu? Deus fez para Adão e Eva vestimentas de quê? De peles de animais. Quer dizer que para que Deus fizesse uma veste de peles de animais para Adão e Eva, um animal teve que morrer. Então, esse animal que morre no Éden, para vestir Adão e Eva, já é um tipo do Messias. E depois o povo de Deus foi instruído a toda vez que eles pecassem, levasse até o santuário o quê? Uma oferta, um animal, um sacrifício. E todos os sacrifícios que eles faziam ali no santuário ou nos altares representavam o Messias que um dia viria morrer por eles. Então o plano da salvação incluía a vinda de Jesus e a sua morte por todos nós. E o que é que Jesus fez por nós na cruz? João 10,15 diz assim: Assim como o Pai me conhece a mim, e eu conheço ao Pai, eu dou a minha vida pelas ovelhas. O que Jesus veio fazer nessa terra? Veio dar a sua vida. E Pedro escreveu assim: carregando ele mesmo em seu corpo, sobre o madeiro, os nossos pecados, para que nós, mortos para os pecados, vivamos para a justiça, por suas chagas sarados. E aqui o apóstolo Pedro está citando o profeta Isaías no capítulo 53. Porque é lá em Isaías 53 que está escrito que nós fomos sarados pelas chagas de Cristo. Então o plano da salvação envolvia a vinda de Cristo a essa terra e a sua morte expiatória. Então eu pergunto para vocês, qual é a única forma de salvação que o ser humano tem? Através de quem? Através de Cristo. Agora, qual é a diferença dos cristãos ou das pessoas que viveram antes de Cristo e dos que vivem hoje, depois de Cristo? Só há uma diferença. As pessoas que viveram antes de Cristo e creram nele morreram, a, elas foram salvas por crerem num sacrifício vindouro. E nós hoje somos salvos por crer. Num sacrifício passado. Elas criam um sacrifício vindouro, nós cremos num sacrifício passado. Mas todos nós somos salvos por Cristo. Então, esse é o ensino fundamental da Bíblia. Nós iremos para o intervalo e assim que voltarmos, vamos continuar aprendendo sobre esse importante tema e vamos voltar com uma pergunta em mente: Cristo pode salvar? morreu para salvar a todos. Agora, o que que eu faço para ser salvo? Daqui a alguns minutinhos, a gente volta com Bíblia Fácil Angola.